O quarto livro que temos para vos apresentar é um livro que comemora o primeiro século da Companhia de Jesus na província Flandro-Bélgica. Foi publicado, portanto, em 1640, em Antuérpia, por iniciativa dos dois grandes nomes da Companhia de Jesus, que são, respectivamente, o padre Jean Bollin e o padre Gottfried Enschen. O título em latim é Imago Primi Seculi Societatis Iesio a província Flandro-Bélgica, que literalmente quer dizer a imagem do primeiro século ou imagens do primeiro século da Companhia de Jesus na província Flandro-Bélgica. É considerado o mais belo livro de emblemas publicado pelos jesuítas no século XVII, eu diria, em todo o século XVII, é certamente um dos mais belos. E foi dado à luz no final das duas décadas mais prolíficas neste tipo de obras. Os livros de emblemas foram iniciados por um grande humanista chamado André Alciatus, que publicou o seu primeiro livro de emblemas em 1531. E o que é um emblema? É uma pequena história que é constituída por um motto, uma legenda, tudo em latim, claro, depois uma imagem e depois um epigrama, ou um pequeno texto em verso, que tem sempre um sentido moral, religioso ou não. Portanto, esta é, digamos, a estrutura do emblema que foi iniciado por André Alciato. A primeira edição tinha apenas 104 emblemas e a Companhia de Jesus tem na sua biblioteca uma edição de 1600 com 213 emblemas, que é o máximo, digamos, que existe em obras de André Alciato. Esta obra tem nada mais, nada menos do que 127 emblemas e um lindíssimo frontispício gravado com o título. Uma palavra apenas para a figura de Jean Bollin, que foi um grande jesuíta e que deu início a uma série interminável de publicações chamada Acta Sanctorum, que existem alguns volumes aqui na Brutéria, e que cada volume é constituído por um mês, relatando em cada dia do mês, segundo o calendário litúrgico, a vida e a iconografia de um santo da Igreja Católica. Até ao final do século XVIII foram publicados 51 volumes e, ao todo, foram publicados nesta primeira série 68. A publicação ainda existe e deu origem a uma sociedade dos bolandistas, em homenagem ao seu criador, Jean Bollin. Vamos agora ver, numa abordagem muito elementar, a portada gravada, que tem muito que se lhe diga. É gravada a talho doce, ou seja, em chapa de cobre, por Cornelius Galle, segundo um desenho e uma concepção de Philippe Fruytier. A obra tem seis capítulos, representada nas seis cartelas que ladeiam a figura feminina central com o trigrama da Companhia de Jesus ao peito. Na mão direita desta figura, um livro e uma pena, que dispensa qualquer apresentação ou explicação, e na esquerda uma cruz flamejante, que tem, com certeza, um significado da evangelização. Da sua boca emana uma filactera, ou uma legenda, com uma frase latina. E eu vou traduzir: não para nós, Senhor, não para nós, mas para a vossa glória, que se aproxima muito do motto da própria companhia. Os dois anjinhos em cima da estrutura arquitetónica seguram escudos, onde se podem ver à esquerda dois L's, os dois L's de Loyola, mas que também significam duas
duas unidades de 50 em algarismos romanos, ou seja, o centenário. E à direita, C, com outro escudo, noutro escudo, significando precisamente a centúria. Aos pés da figura está uma figura de um homem que representa o tempo, com uma ampulheta e uma foice. Está adormecida aos pés da figura feminina. À direita, como que desprezados, dois símbolos da hierarquia, uma mitra episcopal e um chapéu cardinalício ou galero. Mas também os emblemas, os 127 emblemas, mereceriam explicações detalhadas que, evidentemente, não temos aqui tempo para o fazer. Mas vamos referir dois emblemas. O emblema da página 50, que representa apenas uma palmeira, tem um título, todos os emblemas têm um título e depois a tal moto. E o título é Societas Anno Seculari Copiosus Fructis Promittit. Ora bem, este título, eu não tenho grandes conhecimentos de latim, mas quase não é preciso saber latim para o traduzir literalmente. A sociedade, no seu primeiro século, deu frutos que prometem ser continuados. E depois o moto do emblema é muito simples. Três palavras. In senecta uberi. Na sua avançada idade, dá muitos frutos. Portanto, a sociedade continua a dar frutos para além do seu centenário. Na página 707, há um outro emblema que me parece extraordinariamente bem imaginado, porque os jesuítas dominavam muito bem a língua latina e gostavam muito de jogar com as palavras. Representa um ferreiro na sua forja e tem o título Ignatius Petrus Fabrum Adibet ad conversione Xavieri. Portanto, o fogo de Santo Inácio, que é o moto que se segue, diz Solus non sufficit ignis. Só o fogo não é suficiente. Ora bem, é conhecido historicamente que a conversão de São Francisco Xavier não foi evidente à primeira tentativa. Foi necessário que naquele pequeno grupo de seis pessoas que constituíam o núcleo inicial da Companhia de Jesus e que estiveram reunidos em França, no Colégio de Santa Bárbara, foi necessário que Pierre Favre, o francês, o único francês que fazia parte deste grupo, que aliás era o único sacerdote, tivesse uma intervenção ativa para converter Francisco Xavier. E não foi suficiente a argumentação de Santo Inácio. Ora bem, aqui o jogo de palavras é muito interessante, porque Ignis são as primeiras letras da palavra Ignácio. Ignácios. Portanto, não só o sufit ignis, só o fogo, Inácio, não foi o suficiente. E, portanto, é uma imagem muito bonita com que eu queria terminar a apresentação deste quarto livro que temos para vos apresentar.